Pronto, Chelsea. Agora pula. Uhul! Não seria divertido fazer isso com os bichinhos? Dar banho neles, secar o pelo e deixar eles lindos. Acha que teria mercado para um salão de beleza para bichos? Tira essa fera pulguenta de cima de mim! Parece que tem muitos bichinhos para dar um trato. O que você acha, Barbie? Vamos nos acostumar com o cheiro de cachorro molhado e abrir um salão de animais. Pronta pro secador, Raquel? Parece que tá ocupado. A Barbie Júnior tá fazendo uma grana com esse negócio de banho de bicho. Imagina o que eu, Raquel, faria. Tô pensando em fazer expansão de pelo pra cãozinhos de pelo curto que quiserem experimentar. Você já está com a agenda bem cheia, Chelsea. Será que não precisa de ajuda? Ao seu dispor, princesa dos bichos. Você quer trabalhar aqui? Uhum. Por quê? Como eu poderia roubar? Eu digo, aprender a cuidar tão bem dos animais como você. Bem, eu ia fazer umas pesquisas de mercado e comer alguma coisa. Vai tomar um leite com biscoitos. Pode deixar tudo comigo. Tem certeza disso? Tenho, claro. Fácil, fácil. Isso não pode ficar pior. Raquel, tá tudo. Olha, deixa que eu ajudo. Pronto. Salão perfeito de novo. Ah, a chefe tá chegando. Uau! O salão está lindo! É, como eu disse, fácil, fácil. Você é ótima nisso. Aí, por que não abrimos salões de animais no mundo inteiro? Eu tomo conta do de Malibu e você do de Nova York. O que me diz? Achei que ela queria aprender todos os meus segredos. Acho que esse vai ter que ficar entre você e os bichinhos.